O tema de hoje é perda de entes queridos. Depois desses hinos dá para ficar emocionado, né? Todo mundo já deve ter conhecido alguém próximo que já desencarnou, que já morreu. Apesar de doutrina espírita ter uma diferença entre desencarnar ou desencarnação e morte. Morte é a cessação dos sinais vitais do corpo físico. Desencarne ou desencarnação é a separação do espírito e do corpo físico. É o rompimento desses leames que ligam o espírito ao corpo. Mas para facilitar o nosso entendimento, morte e desencarnação hoje vai ser a mesma coisa, tá? Vai ser a volta do espírito ao plano espiritual. Tudo bem? Allan Kardec, em 1858, escreve um livro, O Livro dos Espíritos. Ele é formado de perguntas e respostas. E uma dessas perguntas que ele faz aos espíritos superiores é a questão 149. E ele pergunta assim: que sucede à alma no instante da morte? O que acontece com o espírito quando morre, quando desencarna? E os espíritos superiores respondem: volta a ser espírito, isto é, volta ao mundo dos espíritos, de onde se afastara momentaneamente. Nós estamos encarnados, nós estamos no corpo físico, mas é temporário. Todos nós voltaremos ao plano espiritual. E todos nós conhecemos alguém que se afastou de nós, e que nós popularmente dizemos, nós perdemos alguém. Alguém que nós amamos, alguém que nós sentimos saudade. Alguém que faz falta na nossa convivência, alguém que nós não gostaríamos que se afastasse de nós. Mas Deus, que é amor e bondade, permite que todos nós estejamos ligados uns aos outros. E a morte, que parece ser uma separação definitiva, não é mais. A morte é uma separação momentânea entre aquelas pessoas que nós amamos e nós. A morte não é mais uma ruptura, mas é um até logo. É uma viagem que todos nós fazemos, mas muitos de nós ainda recebem a oportunidade de voltar e auxiliar aqueles que aqui ficaram. Muitos espíritos, aos quais nós chamamos de pai, de mãe, de irmão, de amigo, de primo, de tia, de avô, de avó, eles retornam aos nossos lares a nos auxiliar em algum momento da vida. Porque a vida existe nos dois planos, aqui na terra e no plano espiritual. Como está no Evangelho, Deus é Deus de vivos e não de mortos. A morte não existe. A morte é um termo que nós damos àqueles que não possuem mais o veículo físico. Mas a vida é uma só. A vida provém de Deus. E tudo que vem de Deus é infinito em suas qualidades. Então Kardec, querendo entender como é que se dava isso na separação do corpo físico, pergunta aos espíritos: o que acontece com nós quando morremos, quando desencarnamos? Só voltamos para onde viemos. Mesmo que nós não nos lembremos, Kardec, não satisfeito, continua perguntando. E na questão 154, pergunta assim: na morte natural, a que sobrevém pelo esgotamento dos órgãos, em consequência da idade, o homem deixa a vida sem o perceber. É uma lâmpada que se apaga por falta de óleo. Na verdade, isso é um comentário de Allan Kardec. Ele fala que na morte natural, pela idade, pela fraqueza do corpo, o espírito vai se desligando naturalmente do corpo físico e às vezes nem percebe e desencarna. Para nós aqui é sempre muito dolorido a morte. Mas para os espíritos, às vezes não é assim. Muitos voltam e são recebidos com alegria
no plano espiritual. Para aqueles que já tinham desencarnado antes, nós somos uma grande família. Muitos ficaram no plano físico, alguns reencarnaram, voltaram ao plano físico. Mas no momento da morte, nos reunimos com aqueles que nós amamos. Francisco Cândido Xavier vai psicografar um livro, ditado por André Luiz, que é intitulado Conduta Espírita. E no capítulo 36, intitulado Perante a Desencarnação, André Luiz, através de Francisco Cândido Xavier, conta para nós como nós deveríamos nos portar, nos comportar, agir perante a morte de alguém que nós amamos. E ele coloca assim, a gente vai lendo e vai comentando, tudo bem? Resignar-se ante a desencarnação inesperada do parente ou do amigo, vendo nisso a manifestação sábia, vontade que nos comanda os destinos. Quando alguém desencarna, e André Luiz recomenda para a gente que a gente mantenha calma perante a vontade de Deus. Às vezes nós entramos em desespero, a saudade é muito forte, e é natural que o choro venha, mas de alguma forma a gente tem que entender que Deus, que tudo pode, que tudo vê, e que nos governa com amor, e que não nos distingue, apenas nos ama, não faz divisão, ama nós, ao nosso irmão, aquele que a gente ainda não conhece, da mesma forma, nos governa com amor. E se é designo de Deus que aqueles que nós amamos retornem ao plano espiritual, algum motivo justo e sábio existe nisso. Mesmo que às vezes a gente não entenda, às vezes é um acidente, uma doença que leva aquelas pessoas que nós amamos. Mas às vezes essa desencarnação, essa morte, abrevia a dor daquele que queria ficar. Porque se nós vivemos aqui, aprendemos coisas aqui, e se tem coisas tão belas aqui na Terra, como será no plano espiritual? Como é que será a vida no plano espiritual? André Luiz coloca algumas coisas para a gente no livro Nosso Lar. Fala de uma colônia que chama Nosso Lar, que dá o título ao livro. Ele fala das construções, das escolas, das instituições, de como é a sociedade, de como é a vida no plano espiritual. Mas é uma das colônias. São infinitas as colônias, são muitas. Então a vida no plano espiritual deve ser muito mais rica, muito mais bela do que essa no corpo físico. Então seria muito egoísmo nosso querer que essas pessoas ficassem ao nosso lado, sempre. Elas têm o direito de ver mais, aprender mais, conhecer mais, ver coisas que nós desconhecemos, aprender coisas que nós nem cogitamos ainda. André Luiz continua, maior resignação, maior prova de confiança e entendimento. A gente chama isso de fé. Quando nós temos fé em Deus, sabemos que tudo que Ele faz é bom, é útil e é belo. Mesmo que nós ainda não consigamos entender isso, a gente fala, mas eu não vejo motivo para meu irmão, meu pai, minha mãe ter desencarnado, ter morrido. A gente não entende. Mas pela fé nós entendemos que Deus é justo e é bom, absolutamente bom. Bom é um título que nem Jesus aceitou. Ele fala no Evangelho que bom é o Pai. Bom é Deus. Deus
é a bondade absoluta. Como diz o João Evangelista, Deus é amor. André Luiz continua assim: dispensar aparatos, pompas e encenações nos funerais de pessoas pelas quais se responsabilizem. Abolir o uso de velas e coroas, crepes e imagens, e conferir ao cadáver o tempo preciso de preparação para enterramento ou cremação. De forma simples. André Luiz recomenda para a gente ser simples na vida, humilde, sem muitas coisas, sem muitas fórmulas, apenas a nossa prece, a nossa saudade. Porque o que é físico, aqui fica. Para o espírito, nada mais importa. O espírito, ele desliga do corpo físico e assim as coisas materiais tomam menor importância que as coisas do sentimento. Uma prece de gratidão, um pensamento de gratidão por aquele que foi e que nos auxiliou em algum momento da vida, tem muito mais valor que todas as velas que a gente possa acender, que todas as fórmulas que a gente possa inventar. É isso que ele fala. E ele fala assim: emitir para os companheiros desencarnados, sem exceção, pensamentos de respeito, paz e carinho, seja qual for a sua condição. Se o tema de hoje é a perda de entes queridos, nós também conhecemos pessoas que desencarnaram e que assim a gente nem gostava tanto, não é? Mas mesmo para esses espíritos, o pensamento de paz. Porque eles retornam à pátria verdadeira. É como se voltassem à vida verdadeira. E lá, vão necessitar de paz e tranquilidade. Um pensamento de raiva, de ódio, ou de desespero, perturba, traz dificuldade. E se nós queremos que essas pessoas sejam felizes, se não aprenderam aqui, aprenderão lá, a viver conforme Deus e suas leis. Então é necessário que nós amemos. É por isso que Jesus recomenda no Evangelho amar a Deus acima de todas as coisas e ao próximo como a nós mesmos. Amar uns aos outros, essa é a lei, até mesmo na morte. Ou nessa separação momentânea que nós chamamos de morte, tem que prevalecer o amor. O amor é aquele laço que nos une e que ao mesmo tempo nos liberta. Amando aqueles que foram, mantemos contato com aqueles que estão temporariamente afastados de nós. E que por bondade de Deus, um dia, a gente vai reencontrar. Às vezes, através do sono físico, quantos de nós, às vezes, já dormiu e sonhou? Que a gente reveu aqueles que nós amamos e nós conversamos com eles, nós trocamos abraços, falamos da nossa saudade. A gente chama isso de sonho. Mas será que sempre é sonho? Será que em algum momento isso não foi verdade? Será que a gente não teve, por misericórdia divina, a oportunidade de rever aqueles que já não possuem mais o corpo físico? Ele continua assim: a caridade é dever para todo o clima. Caridade para aqueles que ficam, aqueles que estão ao nosso lado. E caridade para aqueles que vão, que se afastam temporariamente de nós. É da lei amar uns aos outros, e caridade é amor em movimento. É amar o outro ativamente. É fazer algo por alguém,
sai de nós e se movimenta a facilitar, auxiliar, ajudar alguém. A gente chama isso de caridade. E uma prece que nós fazemos por alguém é caridade. Um pensamento de otimismo para alguém é caridade. A gente pensa, nossa medicina hoje é avançada, mas é tão limitada ainda, não conhece a cura de tantas doenças. Às vezes aquelas pessoas que nós amamos desencarnaram após o sofrimento, num leito de hospital ou dentro de casa. Mas no plano espiritual, a medicina é muito mais avançada. Porque os espíritos fazem o tratamento não com remédio, não com agulha, mas com amor. E o amor que tudo pode e que tudo nos sustém. Se Paulo de Tarso dizia que o amor cobra a multidão de pecados, o amor nos cura também. O amor de Deus nos traz força, vitalidade. Segundo o livro do nosso lar, o amor é o alimento das almas. Se aqui nós nos alimentamos com arroz e feijão, no plano espiritual, é o amor que nos sustém, que nos dá sustância, nos dá força, nos dá condição. Ele coloca assim também: proceder corretamente nos velórios, calando piadas em torno da pessoa desencarnada, tanto quanto cochichos, fofoca, não é? Impropérios ao pé do corpo. Olha o que ele coloca. Quantos enterros a gente foi e as pessoas estão contando piada e falando mal daquele que desencarnou. Esse não pode ser um comportamento daquele que se diz cristão. Não deve ser. Porque se Deus nos ama igualmente, a gente está debochando com o filho dele. E pai nenhum gosta que fale mal do filho, não é? Não gosta, nem mãe. O respeito tem que fazer parte. E todos nós possuímos qualidades em nós. Todos nós temos valores. Todos nós podemos dar algo a alguém. Todos nós, indistintamente. Uma prece, um pensamento para a ajuda de alguém, às vezes vale muito mais do que qualquer esforço que a gente possa fazer. Porque o que nós podemos fazer é limitado. Mas Deus tudo pode. Tudo pode. E os espíritos amigos que trabalham em nome do Senhor escutam os nossos pensamentos bons, as nossas preces, nos auxiliam sempre na medida do possível. Aí ele completa assim: o companheiro recém-desencarnado, ou seja, morreu recentemente, pede sem palavras a caridade da prece ou do silêncio que o ajudem a refazer-se. Esse momento da morte, o espírito sempre sente algo. É como se fosse uma perturbação, porque ele sai do corpo físico e aporta o plano espiritual. E as realidades são bem diferentes. São dois mundos tão são parecidos e distintos ao mesmo tempo. Então, o espírito, quando sai do corpo físico, ele sente. É como, às vezes, quando a gente está dentro d'água e sai da água. E o corpo fica esquisito. Ou está dentro do barco e sai do barco. A gente sente que mudou, algo está diferente. E nesse momento de mudança, é necessário
o silêncio que reconforta, ou o pensamento e a prece que auxilia. E ele coloca assim: transformar o culto da saudade, comumente expresso no oferecimento de coroas e flores, em donativos a instituições assistenciais. Mas o que ele está falando aqui, na verdade, é que mais do que o que nós podemos ofertar em uma flor, mais vale o nosso amor, o nosso pensamento, a nossa ação no bem. Um pensamento de saudade, de carinho, tem que valer mais do que uma flor, porque essa flor, passado alguns dias, às vezes no mesmo dia, ela murcha, ela fica feia. Mas o amor que nós sentimos, não. O amor, como provém de Deus, não tem fim. O amor perdura. Quantas pessoas desencarnaram que a gente sente saudade? Às vezes passam-se anos e anos, e a saudade é a mesma. O carinho é o mesmo. Porque nós sentimos uns aos outros por um sentimento divino, que nós aqui na Terra chamamos de amor. Ele não tem fim. Ele coloca assim: aproveitar a oportunidade do sepultamento para orar ou discorrer sem afetação, quando chamado a isso, sobre a imortalidade da alma e sobre o valor da existência humana. Às vezes, alguém próximo de nós perde alguém. E, às vezes, essa pessoa vai conversar com a gente e a gente vai ter a oportunidade de falar que a vida continua, que a morte é uma separação momentânea. A gente traz conforto, esperança por aqueles que estão passando por esse momento tão difícil na vida. Separar daquelas pessoas que nós amamos é sempre tão difícil. Dependente da nossa religião, da nossa crença, é sempre um momento tão difícil. E a gente pode dar uma palavra amiga. E se a gente não tiver nada para falar de bom, a gente pode apenas ouvir e deixar a pessoa desabafar. Escutar com real interesse e fazer uma prece. E Deus, que tudo vê e que tudo ouve, nos auxilia. Lá no Evangelho, Paulo coloca assim: eu plantei, Apolo regou, mas o crescimento veio de Deus, de forma que nem o que planta, nem o que rega é alguma coisa, mas é Deus que dá o crescimento. O que Paulo queria dizer é que a gente faz a nossa parte, que é pequenininha, é só o começo, e Deus faz o resto. A gente faz o esforço de mudança, e Deus nos auxilia no restante da jornada. A gente faz a prece por alguém que desencarnou, e Deus faz o resto. E os espíritos amigos o recebem, o auxiliam. No livro Nosso Lar, conta que Allan Kardec, que André Luiz desencarna, e algumas pessoas que ele atendeu, ele era médico, ele fez algumas consultas gratuitas, e essas pessoas fizeram prece por ele, de agradecimento. Lembravam dele mesmo depois que essas pessoas desencarnaram, continuaram fazendo prece por ele, de agradecimento. E essas preces foram importantes para ele.
A pessoa que desencarna, a gente não pode mais dar algo material. Mas a gente pode ainda dar o nosso abraço. Não através do corpo físico, mas através dos sentimentos que nos unem, que nos ligam. Quando a gente pensa em alguém com carinho, essa pessoa está junto da gente. E nós estamos juntos a ela. Porque se o ódio nos separa, se faz o ódio, a raiva, a mágoa, faz divisão, faz guerra, o amor faz união, faz aproximação. O amor traz esperança. E quando nós falamos de desencarno, nós falamos de algo que a gente foge das nossas forças. Porque não depende da gente. A gente pode pedir para Deus, às vezes a pessoa está doente, a gente faz prece para a pessoa continuar. Não deixa desencarnar, Senhor. Não deixa morrer. É natural, a gente não quer afastar, não quer perder as pessoas, mas Deus vê adiante, vê mais. Deus vê tudo. E às vezes é necessário. Às vezes se torna importante. Todos nós temos um tempo aqui na Terra. Nós encarnamos com um tempo definido de quanto tempo a gente ia ficar. Às vezes a gente prolonga esse tempo através das boas obras, às vezes a gente diminui com alguns vícios que nós temos, mas o tempo é delimitado, é contado. A gente não sabe quanto que a gente vai desencarnar. A gente não sabe quando que a gente vai voltar para o plano espiritual. Nós só sabemos que nós morremos a cada dia um pouquinho. Todo dia a gente desencarna. E todo dia a gente faz curso para desencarnar. A gente dorme. E o que é dormir? A gente dorme e nós, como espíritos, nos afastamos do corpo físico. É parecido com morrer. É quase a mesma coisa, não é? A gente vai afastar do corpo físico também. Então, todo dia nós desencarnamos um pouco. Todo dia essas pessoas que convivem, que nós amamos, estão desencarnando também. Mas não é para ficar com tristeza, com pensamento negativo, mas entender que todos nós devemos voltar. Esse mundo tem tanta dor, tanta dificuldade. A gente tem que valorizar a vida que nós temos a cada minuto, a cada segundo. Porque a vida que Deus nos deu aqui na Terra tem tanto valor. Tem um valor tão grande. Nós podemos aprender. Nós temos oportunidade de conviver com as pessoas. Pessoas que a gente gosta, pessoas que a gente não gosta. Mas a gente precisa aprender a conviver. O mundo está em guerra por não saber conviver, não saber entender, não saber perdoar, não saber relevar, não ter compaixão. Aí a gente vê mundo em guerra, sociedade em guerra. A gente viu uma eleição e as pessoas brigando umas com as outras. O amor tem que nos unir. Todos nós somos filhos do mesmo Pai. Nós somos espíritos e universo. E universo é a nossa herança. O nosso Pai é o mais rico de todos. O nosso Pai é dono de tudo. Tudo veio dEle. Tudo foi criado por Ele. Nós, espíritos, fomos criados por Ele. A matéria que nós conhecemos foi criada por Ele.
tudo provém de Deus, e nós somos herdeiros desse Deus, Ele é nosso Pai, nele tudo nós podemos. A mãe de Chico Xavier, depois de muitos anos de desencarne, escreve um livro para ele. Na verdade, são algumas cartas. Chico psicografou essas cartas e colocou num livro. Esse livro chama Cartas de uma Morta. São cartas de uma mãe para o filho. E ela conta como é que é a vida dela no plano espiritual. Ela muito amou, então ela se libertou. E ela conta para ele como é as viagens que ela faz, as excursões que ela faz. Não de lazer, mas de aprendizado, e não aqui na Terra, em outros planetas. Ela vai para Marte, vai para Júpiter, vai para Saturno, e conta para Chico Xavier, meu filho, olha como é aqui. Porque nós somos herdeiros de Deus, e o universo é nosso. Um dia, nós poderemos viajar, não daqui para a praia, ou daqui para a roça, ou para a casa do parente, mas a gente vai poder viajar a uma distância muito maior. Isso nos espera, mas depende de nós saber viver bem a vida que estamos aqui. Se alguém desencarnou, alguém que nós amávamos, significa que nós ainda precisamos viver mais tempo e que a nossa tarefa não acabou, que a nossa responsabilidade ainda não terminou, que a gente tem mais coisa para fazer, mais coisa para construir, mais coisa para aprender. O sentimento, saber lidar com o sentimento, por exemplo, é tão difícil. Vem uma pessoa nervosa e fala alto com a gente fica nervoso. A gente não sabe manter a paz. A gente quer conviver em paz com as pessoas. Então, a gente tem que promover a paz. A paz tem que partir de nós e não do outro. O outro dá o que tem. E nós damos aquilo que nós aprendemos com Deus. Aquele que sente necessidade é aquele que mais pode. Jesus veio à Terra. Não tinha ouro. Não tinha prata. Não tinha terra. Tinha sandália e a roupa. Mas era o mais rico de todos. Tão rico que mudou a história da humanidade. A gente conta o tempo antes de Jesus e depois de Jesus. Ele modifica tudo que nós conhecemos. Antes as pessoas eram culpadas, até que se comprovasse o contrário. Depois ele vem nos ensinar o perdão, o amor. A mulher que foi pega em adultério, ele fala para ela, mulher, cadê os teus acusadores? E ela fala, não estão aqui, Senhor, todos se foram. E ele fala, eu também não te julgo, vai e não peques mais. Porque Jesus agia com amor, sempre. É por isso que Ele é nosso modelo e nosso guia. Todos os momentos da vida de Jesus. Pilatos vai conversar com Ele e pergunta, tu é rei? Ele podia estar dando uma boa resposta, não é? Ele podia falar, não, essa terra que está pisando aqui, então, fui eu que construí. Eu que governo isso aqui. Mas Ele não fala isso. Ele não ofende, ele não magoa, e ele fala, tu que dizes?
E no momento da crucificação, depois de ser espancado, ele fala: Pai, perdoe-os, eles não sabem o que fazem. Jesus, se a gente perceber, ele nem perdoa ninguém, porque ele não se sentiu magoado, não se sentiu ofendido, ele pede perdão para Deus, aos homens, ou seja, as leis divinas, mas ele não precisa, não tem necessidade de perdoar ninguém que ofendeu. É como a mãe, não é? O filho vai lá, faz errado, a mãe ama, o filho faz de novo, a mãe ama. O amor de Deus é sempre tão importante. O amor pode ser? O amor. Porque o amor foi a lei ensinada por Jesus quando na terra. E o amor governa os dois planos de vida, o plano físico e o plano espiritual. Todos esses dois planos de vida são sustentados pelo amor de Deus. Tem uma história interessante aqui que a gente vai ler para vocês. Está no livro Presença de Luz, de Francisco Cândido Xavier, no capítulo Desencarnação de Favor. Olha o título, gente. É como se fosse Morte de Favor. Não é? O espírito morreu. Não é? O espírito não, o corpo físico dele. Por um favor da espiritualidade. Aí ele chegou no plano espiritual e entendeu, né? Aí aqui contando o caso dele. Quem ditou foi o próprio espírito que passou por isso, que é o espírito Augusto César. Ele coloca assim: o rapaz desencarnado entrou na fila das reclamações do departamento adequado a isso e com rigorosa disciplina seguiu a longa composição dos companheiros. Ficou na fila, né? Brasileiro adora uma fila, não é isso, gente? Chegada a sua vez, indagou ao mentor de plantão. Pode dizer-me, por favor, se o senhor tem a ficha referente ao meu caso? Ele responde assim: afirmativamente, tenho sua ficha. E ele pergunta: conseguiria me informar, prosseguiu o moço, né? Se havia possibilidade de sobrevivência do corpo físico para mim, já que eu decididamente não queria morrer? Aí o mentor responde assim: ele consultou um pergaminho, analisou as figuras que estavam nesse pergaminho e falou: sim, havia. Você poderia ficar em casa por mais tempo, mas diversas autoridades da vida superior lhe solicitaram desligamento definitivo do veículo terrestre, considerando que os seus méritos de jovem correto cristão. Era jovem ainda, um adolescente, podia ter ficado mais tempo no corpo físico, mas alguém lá no plano espiritual pediu para ele desencarnar. Ao menino ficou destrambelhado nesse momento, né? Ficou nervoso. O senhor concordará comigo que foi contrassenso, porque requisitaram para mim aquilo que não pedi a ninguém. Qual a razão de me abreviar um tempo no mundo? Tenho lá família que adoro, amigos que estimo e muitos ideais para realizar. Anotando o desespero, o mentor esclarece ao jovem: o pedido em seu auxílio chegou aqui depois de 10 minutos após a sua longa primeira parada cardíaca, que lhe comprometeu gravemente o campo cerebral. O que o mentor falou aqui, que ele, o coração parou de bater 10 minutos.
faltou oxigênio. E aí o cérebro ficou danificado. E depois desses 10 minutos, os espíritos superiores falaram, não, vamos voltar com ele aqui para o plano espiritual. Desliga ele do corpo físico, ou seja, vai morrer. Aí o jovem fala assim, isso é uma agressão. Que imaginam aqui seja a terra? O mundo está beneficiado por excelente medicina. Creio que me cassaram o direito de tentar a própria recuperação? Isso é um absurdo. O senhor não pode ser mais explícito? Não pode falar mais detalhes? Aí o mentor fala assim, meu rapaz, infelizmente, não posso. Noto, porém, que você será esclarecido oportunamente. Ou seja, depois ele receber o esclarecimento. Observando que a entrevista foi encerrada, o jovem retomou a companhia dos familiares e amigos, sem encontrar a própria contrariedade. Ele não estava satisfeito com aquilo, né? O rapaz procurou adaptar-se à vida nova, lutou para aperfeiçoar os próprios hábitos, dedicou-se ao trabalho, incorporou-se à equipe de serviço, com a qual mais se afinava. Depois de 14 anos, já no plano espiritual, depois que ele morreu, 14 anos depois, em certa reunião, para a liquidação de certas contas do departamento já conhecido, o mesmo instrutor esclareceu. Ele fala assim, há um tempo, um dos nossos companheiros presentes registrou aqui séria reclamação contra o benefício da desencarnação de favor que lhe foi concedida. Devo esclarecer que somente agora, 14 anos depois, é que deveria ele, por justiça, desligar-se do corpo físico. Ele só tinha que desencarnar 14 anos depois. Compreendeu-se dessa forma que ele se livrou do acréscimo da misericórdia divina de 5.113 dias de mudez e hemiplegia. Hemiplegia é parada de metade do corpo. Metade do corpo não movimenta. De prisão e de sofrimento no leito ou na cadeira de rodas. Permaneceu isento de duas viagens, sem resultado, a países do exterior, para tratamento sem resultado. Libertou-se de 2.040 massagens dolorosas. Deixou de suportar 1.840 espetadas de agulhas. Internações hospitalares sem resultados positivos. Não precisaram tolerar milhares de visitas protocolares recheadas de conversa inútil, além de não impor sacrifício sem conta à sua dedicada mãe e às suas três irmãs afetuosas, e de exigir sangrias constantes ao dinheiro do pai. De todos esses suplícios se liberou o companheiro que hoje é nosso colaborador estimado. Todos aguardávamos maiores esclarecimentos quando o mentor concluiu. Esse amigo contemplado com o prêmio a que me refiro é nosso irmão Augusto César. Nesse instante de emoção, me abriu nos olhos uma torrente de lágrimas, e enquanto reconhecia no íntimo que não detinha merecimentos para semelhante manifestação de carinho, a turma me abraçava, gritando generosidade e alegria. É pique, pique, é pique, é hora, é hora, é hora. Augusto, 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 trabalhar, trabalhar, trabalhar. Augusto César, através da psicografia de Francisco Cândido Xavier, nos conta um caso de uma desencarnação de favor. Às vezes, ia ficar longos anos no leito, sofrendo, e trazendo sofrimento àqueles que ele amava, e que, por misericórdia divina, voltou ao plano espiritual. Isso não quer dizer que a gente deve desejar morrer. A gente tem que lutar pela nossa própria vida, no limite de nossas forças, porque foi concedida por Deus. Mas aqueles que Deus chama ao plano espiritual,
a gente tem que entender que foi o melhor. Mesmo que a gente não entenda ainda, mesmo que a gente não tenha força para compreender, Deus que é amor e bondade, que tudo pode, faz tudo com amor. Um amor que a gente desconhece. Um amor sem limites. Um amor que não exige. Um amor que não pune. Um amor que apenas ama. Desencarnar ou morrer é temporário. Porque nós continuamos vivendo. E aqueles que foram continuam vivendo. Estão num país diferente, com novas responsabilidades, aprendendo novas coisas, vendo coisas novas, descobrindo novas coisas da vida, coisas que nós esquecemos quando viemos para a Terra. Quando a gente encarnou, que a gente veio para o corpo físico, nós esquecemos. Mas eles continuam vivos. E aguardam por nós, e velam por nós, e cuidam de cada um de nós. Um dia, com a bênção de Deus, todos nós iremos nos reencontrar. Poderemos abraçar, falar o tanto do nosso amor por aqueles que foram, por aqueles que nós sentimos saudade. Até lá, nós vamos viver amando a nossa própria vida. Deus acima de tudo, e ao próximo, como a nós mesmos. Nós agradecemos a casa, agradecendo a cada um de vocês. Que possamos, então, ter tranquilidade para aceitar aquilo que ainda não podemos compreender. E que Deus, que é amor e que é bondade, nos governe sempre.